Salve rapaziada, olá, como é que vocês estão? Está tudo bem com todos vocês? Espero que sim, meus caros amigos, pois é. Caracolas, que frio, mano. Oh my brother. Bem-vindos aqui ao cockpit, aqui da Onda Força. Aquele grande abraço. Fechar aqui o Viseirex, está um vento do cacete. Caracolas, que vento. Pois é, meus caros amigos, é isso aí. Ter cuidado por causa do gelo. Tá, rapaziada? Porque esta estrada está muito perigosa. Está muito perigosa. E olhem aí, já nevou, rapaziada. Só que já derreteu. Ok, ainda ontem, meus caros amigos, tirei o raio da Onda Força para fora e entretanto não demorou, sei lá, 2 minutos, começou a nevar, tá, meus caros amigos? Cheira a gasóleo aqui, meu. Começou a... Vamos abrir aqui a viseira, só morro aqui abafado. Meu, começou logo a nevar, meu. Vou lá para baixo, para o pé do riacho, lá para o riacho, tá, rapaziada? Vou lá fazer 2 voozinhos com o Mini 3 Pro. Meu, e é preciso ter cuidado agora, porque há aí lugares que... Nem sequer dá o sol, sabe? Durante todo o dia e a bagaça está congelada mesmo, meu. É puro gelo, tá? É puro gelo, rapaziada. Bom, eu hoje não trago aqui o suporte do telefone. Eu depois. Caracolas, meu. Está um vento geladão, hein, tio? Oh, eu não vou assim tão depressa, hóstia. Depois eu vou-vos fazer, quando eu puder, olhem aqui, ó. Isto é que é preciso ter cuidado, ó. Gelo, meu. Aqui neste meio pode ter gelo. Aqui está-se bem, pronto. Agora quando é em curva... Agora quando é em curva... Também estou com os pneus novos, o City Grip 2. Assim, ainda nem tive tempo de conhecer este pneu, não é? Porque pouco andei... Mas já reparei que é um pneu macio. Vamos dar um pouquinho de gás. É um pneu macinho, meu. City Grip 2. É outra ciclística, my brother. Hein? Aproveitar agora para conhecer o pneu, porque está a estrada seca. Mas claro, com muito cuidado aí por causa do... Oh, olhem aqui. Onde há sombra, meus amigos. Onde há sombra... Meus amigos, é devagarinho mesmo, tá? Como por exemplo aqui. Depois eu vou-vos fazer um vídeo em específico. Olhem aqui, que perigo, rapaziada. Olhem só que perigo aqui, ó. Que perigations, my brother, hein, tio? Depois eu vou-vos fazer um vídeo especificamente aí para vos explicar aí do suporte do telefone, tá, rapaziada? Ok, meus caros amigos, onde dá sol a gente bota gás, hein, tio? Onde dá soleil a gente bota gás, my brother. E é isso, rapaziada, aquele grande abraço aí, forte de coração para todos vocês, tá? Muito obrigado aí a quem acompanha aí o meu canal. E eu estou, olhem aí essas montanhinhas aí, tudo aí cheio de neve, já esteve assim aqui, tá, rapaziada? Já esteve assim.
Já sim esteve, mas a neve derreteu. Vocês se repararem aí nessas beiradas, é só neve. Está aí só neve. Olhem aí. Reparem bem na beirinha, que é só neve. E bom, ontem tentei fazer dois voos com o Mini 3 Pro. Olhem aí, só neve. Aqui é que é a zona mais perigosa, rapaziada. Chegamos à zona mais perigosa, mais brother, que é aqui embaixo, tá? Chegamos à zona mais perigosa, ó. Olha só que coisa mais linda, hein, tio? Esta zonazinha aqui, hein, rapaziada? Que coisa mais linda, hein? Que coisinha mais bela. Coisinha mais linda aqui. Esta zonazinha aqui, vou-vos contar, hein? Esta zona aqui, my brother. Vou-vos contar. Ali dá medo, hein, rapaziada? Ali dá medo, my brother. Meu, estou a começar a gostar deste pneuzinho do City Grip, tá? Só que assim, ainda nem sequer... Opa, a estrada é toda tua, filho! Só que ainda nem sequer tive tempo para... Nem sequer tive tempo... Olhem aí, só neve aí na beirada, hein, tio? Só neve aí! Na bagaceira! Nem sequer tive tempo de conhecer este pneu, rapaziada, tá? E é isso, meus caros amigos, vou ali para o riacho, basicamente. Vou ali voar ali no riachozinho. E vou gastar lá duas baterias. Sai da estrada. Cacete. Sai do raio da estrada, hóstia. Opa, olha a bomba! Nem deu tempo para falar um chão à bomba, hein, rapaziada? Pneuzinho City Grip, meus caros amigos, hein? City Gripzinho da hora! É um pneuzinho macio. Só que é assim, ainda não está... Eu pouco andei com ele, tá, rapaziada? E é isso, daqui a nada vou terminar o videozinho, tal e coisa. E estou a gostar, eu acho que estou a gostar mais, olhem aqui, cuidado! Eu estou a gostar mais deste pneu City Grip 2 do que já os pneus que ela tinha, o City Grip normal, meus amigos, já são... Já é um grande pneu, hein, tio? Hoje ainda deu para andar aqui com a Pantera. Aqui com a Onda Força, apesar que está bem frio, não é? Mas apesar que está uma friaca do cachorro, mas pronto. Mas anda-se bem nesta scooter, tá, rapaziada? Mesmo assim com frio, ó, são capazes de estar uns 4 graus por aí. Ok, meus caros amigos, e é isso aí. Isto é uma scooter aqui. É excepcional, meus caros amigos, isso sem chance. E agora com o pneuzinho City Grip 2, para a chuva e, meu, tanto em seco. Ó, oh, vai aqui nos 100 km/h, ó. Olhem ali. 100 km/h, de boa. De boa, rapaziada, tá? Mas é ter cuidado aí com esses menos que agora está a abrir a altura da turistada, estão a ver? Essa turistada aí, mano. Há pessoas que em vez de bem sentados nos carros e em vez de vir a conduzir, sabem? Atentos àquilo que vêm a fazer, não,
prontos, vêm a olhar para os lados, a ver a paisagem. Estou a gostar do City Grip 2. E é um pneu, por aquilo que eu tenho vindo a ver, é um pneuzinho espetacular para a chuva também. Tem... Eu já andei na chuva, rapaziada, com os pneus que ela trouxe, que pronto, essa scooter comprei a nova, né? E os pneus que ela trouxe, o City Grip normal, os normais, andei na chuva aqui, foi nesta estrada aqui, rapaziada, e dei gás, meu, e aquele pneu já agarrava bem. Agora imaginem este City Grip 2, hein? Ainda melhor, deve agarrar, cuidado aqui, olhem só. Hã? Que vale é que eu estou com os pneus City Grip 2? E é um pneu muito bom, assim, para estas condições, para a neve não. Pois é, rapaziada, estou a chegar, um beijinho grande à minha fã número 1, depois vou-vos tentar fazer um videozinho específico a explicar. Olhem aqui o suporte da GoPro, isto é onde apoia aqueles suportes do telefone, tá, rapaziada? Vocês muitos perguntam aí, onde é que eu comprei o suporte e não sei o quê. Depois vou-vos fazer aí um videozinho, tá, rapaziada, ok? Só encostar aqui, tchingaringue, yang yang. Oi! Aí ali o senhor e a senhora lá de casa. E bom, rapaziada, é isso, vou estacionar a minha Pantera lá do outro lado. Ok. Meu, eles agora têm aqui esta placa, meu, mal dá para ver. Tchingaling, aí vamos nós. Estacionar aqui a minha Pantera, assim aqui. Ui. Ok. Bom, rapaziada, vocês reparem uma coisa. Vocês reparem uma coisa. Eu vou tirar aqui as luvas, tá? Vou fazer o seguinte, vou tirar aqui as luvas, que é para depois, que é para eu vos explicar, meu. Muita gente pergunta aí nos comentários aí acerca de como, meu, é assim, vocês veem aqui o suporte do telefone, né? Mas vocês não conseguem ver onde é que ele está apoiado, estão a entender? Vocês repararem aqui, olhem aqui o suporte da GoPro, tá? Que é onde eu já vos vou mostrar, rapaziada. E fiz o mesmo aqui, olhem aqui, estão a ver? O mesmo está feito aqui, reparem, olha. O mesmo está feito aqui, que é onde eu utilizo aqui os controles das câmaras, e agora aqui também. Deixem só tirar aqui a tampinha fora e reparem aqui, estão a ver? Rapaziada, espero que dê para ver. Vocês se repararem aqui, ó, olhem aqui, estão a ver aqui outro suporte da GoPro, um suporte da GoPro aqui, que é onde vai um suporte aqui, estão a ver, prontos do telefone, e outro suporte aqui. Eu vou-vos mostrar, tá, rapaziada? Que eu tenho aqui, eu acho que tenho aqui o suporte, e vou aproveitar e vou-vos mostrar. Esses suportes fui eu que os trabalhei, tá, meus caros amigos? Deixem só abrir aqui a bagaceira. Exatamente, estão aqui, por acaso tenho aqui dois só para cima, tá, rapaziada? O outro daqui do meio não está aqui, está lá em casa. Agora vou-vos mostrar. Reparem aqui, rapaziada, a câmera está a gravar, está. Vocês estão a ver aqui, ó. Reparem, o que eu aproveitei foi esta parte aqui, estas tampinhas, estão a ver, rapaziada? Por exemplo, esta tampa eu pedia do AliExpress, estão a ver aqui, que é onde vai o telefone, é onde suporta o telefone, tá? Agora aqui, reparem como tenho aqui o material da GoPro, estão a ver aqui, rapaziada? Estão a ver?
Isto eu só aproveitei, como é que eu vos vou explicar? Eu pedi isto aqui do AliExpress, é evidente que veio a tampinha e veio lá o tal suporte, né? Esse suporte, esse braço eu deitei fora. E o que é que eu fiz? Aqui, com o material daqueles acessórios da GoPro, isto está vedado com fita, né? Mas eu trabalhei isto aqui, fui eu que trabalhei isto aqui, rapaziada, tá? Agora vocês vão ver aqui como ele entra aqui, olhem. Estão a ver, ó? Ele encaixa ali, tac, estão a ver? Ok? Pronto, e é isto que vocês veem. Vem aqui neste caso no tal telefone, mas é isto que vocês veem, tá, rapaziada? Ok? Eu vou aqui a conduzir e é este suporte, ó, que vocês veem, tá? Eu vou sacar fora, exato. E agora vocês estão a ver como está aqui, suporte da GoPro e aqui isto, aquele bracinho da GoPro. O mesmo funciona com este aqui, rapaziada. Reparem. E este aqui, aproveitei esta tampinha que se compra aí até na loja de chinocas ou até nas áreas de serviço, vocês compram isto, né? O que é que eu fiz? Saquei aquilo fora e fui eu que trabalhei isto aqui. Deixem-me virar aqui para o sol, olha. Aqui está colado e depois pintei. Lembrando que eu fiz isto aqui tudo com cola de gel, tá, rapaziada? Não com cola líquida. Reparem, olhem aqui. Vocês, se quiserem fazer também igual, se vocês tiverem muito material, assim, acessórios da GoPro. O que é que eu fiz? Eu fui trabalhando isto aqui, tipo, com uma faquinha, com uma serrinha, estão a ver? Eu cortei, fui cortando, como é que eu vos vou explicar? Fui arredondando lá aqueles plásticozinhos da GoPro e colei, revesti com cola de gel. O mesmo funciona com este, ó, só que está isolado com fita para, né? E este aqui é o mesmo, rapaziada. Eu vou colocá-lo aqui para vocês verem, ó. Estão a ver ali? Ok? E depois vai aqui o telefone. Neste caso, eu tenho aqui o telefone. Pronto, estão a ver aqui o telefone. Eu neste aqui tenho que tirar é a capinha. Este. Este tenho que tirar a capinha. E o telefone vai assim aqui. Estão a ver aqui, rapaziada. Prontinho. Este é um deles. Tá? A única coisa que eu aproveito é esta tampinha, estas bases. Que é onde suporta o telefone, ok? O mesmo acontece, rapaziada. O mesmo. Deixem só colocar aqui o telefone no bolso, o cacete, que eu estou aqui com o capacete na cabeça, né? Para vos explicar. O mesmo acontece aqui com o outro. O outro suporte que vocês veem aqui no meio, rapaziada. O outro suporte que vocês veem assim aqui, que é parecido a este aqui, tá? Deixem só subir aqui, opa, colocar aqui a tampinha, exato. Pronto, eu já gravei aí alguns vídeos que vocês já chegaram a ver assim aqui, o suporte aqui do telefone, aqui. Só que esse suporte eu tenho em casa e eu projetei, este ao contrário está projetado para aqui, assim, né? Na transversal, para ali, que é para poder ficar assim. Mas o outro que tenho em casa está projetado assim, direito, tá, rapaziada? Assim, ok? Que é quando eu encaixo aqui, ele fica assim aqui, tá? Pronto, está aí explicado, rapaziada. Se calhar nem vale a pena gravar, se calhar nem vale a pena gravar nenhum vídeo a explicar, porque está aqui explicado já. É assim, a única coisa que vocês podem fazer, meu, é pronto, é mandar vir um suporte destes aqui do AliExpress, né? E depois vai da imaginação de cada um de vocês, meus caros amigos. Tipo, depois cortam aqui aquela beiradazinha que vem, que é onde entra aqui tipo uma esfera, né? E depois vocês tiverem material, muito material, acessórios, assim, aqueles acessóriozinhos da GoPro, vocês depois, meu, vão cortando, arredondando, sei lá, ou se tiverem até uma maquinazinha, uma rebarbadeira, ainda melhor é. E depois vocês fazem o encaixe certinho e depois vocês projetam na vossa scooter, né? Isso depois vai de vocês. Depois vocês tiram a medida, põem ali onde querem, na posição que querem e depois colam.
Mas vou-vos já deixar aí um conselho, rapaziada. Utilizem aquela cola rápida, aquela Loctite, que é, pronto, é super cola 3, cola rápida, mas em gel, não utilizem líquida, porque a líquida é tipo água, vocês não vão fazer nada, tá? Ok? Essa cola em gel, ela sai tipo assim uma pasta, estão a ver? Assim tipo, pronto, vocês chegam aqui e tal, não sei o quê, e ela não escorre, ela fica lá. Tá bom? Ok, meus caros amigos, é isso, está aqui explicado, porque eu tenho recebido aí muitos comentários aí. Tenho recebido aí vários e vários comentários a perguntarem-me aí, meu, que suporte de telefone, onde é que eu o comprei. Epá, é assim, eu tento ajudar-vos aí, responder tudo, mas, meu, agora acabei de vos explicar na prática, tá, rapaziada, ok? Aqui está o Mini 3 Pro. E agora vamos fazer dois voozinhos lá embaixo no riacho, tá? Ah, e depois ainda há outra coisa, tipo, vocês estão a ver aqui, rapaziada, reparem aqui, olhem, deixem só pôr assim, estão a ver aqui, isto aqui é uma lanterna, uma vez que, eu não sei se dá para ver aí, olhem aí, que é uma lanterna, estão a ver aqui, uma lanterna, rapaziada, uma vez que estas scooters aqui normalmente não trazem luz, eu instalei aqui uma lanterna, também com acessórios da GoPro. Estão a ver aqui, rapaziada, reparem, olhem. A ver aqui, meus amigos, ó. Cortei, raspei esta base aqui e depois colei ali e trabalhei com essa cola, ó. Aquela tal cola de gel, é tanto que vocês ali devem reparar que está meio branco, ó. Que ali não consegui pintar de preto. E ali está um adesivo. Estão a ver aqui, rapaziada, aqui está o adesivo, eu tiro e coloco quando quiser, olhem aqui, ó, estão a ver, ó, prontinho, ok, agora é só, e tenho luz, ilumina isto tudo, tá, e ponho, coloco aqui os capacetes, tudo, meu, e fecho, ela fecha, se entretanto eu tiver uma carga maior que vá estar aqui, eu venho aqui, e saco a luzinha fora, né? E coloco ali. Pronto, só. Estão a ver aí? Tá, rapaziada, está aqui explicado. E pronto, aí aquele grande abraço. A câmara está a gravar, ainda tem meia bateria. É isso aí. Agora vamos voar. Aproveitar hoje que está assim o tempinho. Tá, rapaziada? Vou fazer aí dois voos, gastar as duas baterias. Tá, meus caros amigos, fica aqui então explicado aí a bagaça, aí da, como é que eu uso os meus suportes dos telefones aqui, tá, rapaziada, ok? Aquele beijinho grande à minha fã número 1, um grande abraço aí forte aí de coração para todos e, rapaziada, obrigado a todos aí, vocês que assistem aí o meu canal e... estamos juntos na bagaça, tá, rapaziada, ok? Ah, ainda há outra, aqui colei com uma fita adesiva, aqui, olhem, estão a ver? Instalei aqui uma bolsinha, ó, que é para colocar cartões, tipo, se parar num pedágio, numa portagem, qualquer coisa, como a gente está de moto, a gente saca o tiquezinho e enfia ali dentro e vai embora, tá, rapaziada, ok? E depois tem esta partezinha aqui, ó, estão a ver, tenho aqui um lacrezinho que eu, se quiser no tempo de chuva, não entra lá a chuva, basta fechar e já está, estão a ver, rapaziada, é para... isto que está aqui é para utilizar tiquês, ó, espero que a câmara apanhe, tá, rapaziada, isto, colei aqui com cola de duas faces, né, esta parte toda da bolsa e depois por fora passei aqui uma fita isolante preta que vocês nem devem notar, está aqui tão bem, né, está tão bem disfarçadinho e prontos, é isso, isto é mais, eu trago isto aqui que é para, prontos, para utilizar geralmente os tiquês, tá? Ou até um cartão multibanco, sei lá, qualquer coisa, meu, vocês metem ali. Mas, caros amigos, é isso. Rapaziada, um grande abraço aí para todos, então. Fiquem todos bem. E vemo-nos aí no próximo videozinho. Amanhã, se calhar, vou voar com a Abata.
Amanhã dá o tempinho, assim como hoje, ou amanhã que é domingo. Pronto, dá este tempinho. Amanhã vou tentar fazer 3 voos com a Bata, tá, rapaziada? Se calhar até vou vir aqui, não sei, ainda tenho que ver onde é que vou voar com ele. Aquele grande abraço, então. Fica aqui explicado, rapaziada, como é que eu uso os suportes dos meus telefones aqui na Onda Força, tá? Um grande abraço, rapaziada, até ao próximo, aquele beijinho grande à minha fã número 1, que é a minha mamá linda, que assiste aí o meu canal, claro, e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau, tchau, até à próxima, fui!